Olá, sejam bem-vindos ao Ponto de Vista em 5 minutos. São textos escritos por mim, publicados no blog Ponto de Vista e transformados em vídeo. E o vídeo de hoje fala sobre as indiretas no Facebook. Tem pessoas que usam o Facebook para dar indiretas. Aliás, tem sido um grande canal de indiretas. Acredito que 90% dos males, dos desentendimentos, das intrigas, ocorrem devido à falta de diálogo. Falta de diálogo. Ao invés das indiretas, não seria melhor um bate-papo sincero? Hein? Não seria melhor uma exposição dos fatos? As indiretas às quais estou me referindo são aquelas ligadas principalmente a relacionamentos amorosos. As pessoas brigam e, no minuto seguinte, postam alguma frase no Facebook para atingir justamente a pessoa com a qual se desentendeu. Apesar de já ter feito isso também, verdade seja dita, né? Não estou aqui pagando de bom mocinho, apesar de já ter feito isso também, de já ter usado de indiretas, não deixa de ser uma atitude covarde. E veja bem, eu não estou julgando, não pense que eu estou aí te julgando. Afinal, como já disse, por vezes eu também me acovardei e me escondi atrás de mensagens, por vezes escritas por mim mesmo, por vezes de autoria de pensadores, filósofos, poetas, etc. Mas, cada vez mais, chego à conclusão que as indiretas podem criar abismos, justamente porque estão envolvidas em mistério. Você poderia dizer, por que mistério? Porque muitas vezes perguntamos-nos, será que isso é para mim? Né? Quando aquela postagem, a gente se questiona, será que isso é para mim? E a incerteza se estabelece. Nenhuma relação pode ser produtiva se estiver pautada, orientada pela incerteza ou pelas incertezas. Portanto, cada vez mais chego à conclusão que, ao invés de criarmos abismos, devemos construir pontes. As indiretas abrem margem para interpretações diversas e confusas, justamente pelo fato de carregar uma mensagem nas entrelinhas, que nem sabemos se é para nós. Se, sendo direto, ocorrem os erros de interpretação entre emissor e receptor, imagine com mensagens indiretas. É por isso que considero as indiretas como criadoras e estimuladoras dos abismos. Através delas, podemos nos distanciar ainda mais de quem, na verdade, queríamos nos aproximar. Hein? Ora, se o nosso desejo era de se aproximar da pessoa, não teria sido mais fácil ser direto e dizer isso? E, para ser direto, é necessário o diálogo. Este, por sua vez, deve ser aberto e sincero. Por isso, considero que o diálogo, ao contrário das indiretas, seja ponte. As pontes aproximam, encurtam distâncias. Portanto, indiretas criam abismos. O diálogo constrói pontes. Resta a nós escolhermos o que será melhor e o que queremos. O que você quer? Abismo ou ponte? Pense nisso. Forte abraço.